Capítulo 3 A noite havia transcorrido calmamente. Todos os que acompanhavam o desenrolar da missão estavam ainda bastante ansiosos. A caixa era o objeto mais cobiçado pelos professores. Como os três descobridores afirmavam que a caixa metálica não continha nenhuma abertura, a expectativa de encontrar documentos históricos intactos. Era gigante. Por volta das seis da manhã, a equipe se pôs a caminho do local de trabalho. Na praia era possível avistar os barcos da expedição e também pontos alaranjados no oceano apoiando um grande navio. Quinze minutos depois de o professor Delvecchio ter passado uma mensagem por rádio a um dos barcos da expedição, quatro botes grandes e pretos, feitos de borracha, chegaram à praia. Do grupo, a maior parte tinha se instalado provisoriamente na casa de Tiago, à beira da praia. Outros armaram barracas na areia, autorizados pela prefeitura de amarração. Cerca de 30 pessoas entraram nos botes que voltaram a roncar alto seus motores, afastando-se velozmente. Tiago e César estavam curtindo a ideia de entrarem para a história brasileira como descobridores de um tesouro tão valioso. Adoravam ainda mais a ideia de encherem os bolsos com muita grana. Olavo, com certeza, gostaria de estar lá agora, quando enfim desvendariam a misteriosa caixa. Mas infelizmente o trabalho não permitiu sua presença. Tiago e César haviam conseguido uma dispensa especial e poderiam ficar fora dos escritórios da prefeitura por duas semanas, se necessário. Estavam virando celebridades. Todo o time imaginava encontrar algo de bom dentro da caixa. Esperavam por todo tipo de tesouro: escrito, material, religioso, revelador. Mas ninguém esperava por algo tão umbrífero, tão funesto. Ninguém contava com uma piada do diabo. Por volta das oito e meia da manhã, os mergulhadores já haviam amarrado e prendido firmemente a caixa a um cabo de aço. Usaram um balão, menor do que os utilizados com a caravela, para auxiliar na retirada. Tinham medo de causar avarias com um arranque brusco. Iniciaram o enchimento do balão, suspendendo lentamente a caixa do fundo da fenda. Quando os mergulhadores gesticularam para as câmeras, foi autorizado o guinchamento do objeto. Era pesadíssima. Em contraponto à caravela, em apenas cinco minutos, o balão alcançou a superfície. Trazendo consigo a caixa misteriosa. Uma trave com rede, movida por braços hidráulicos, desceu até a água e trouxe o pesado objeto até o convés. Delveco abandonou a sala de monitoramento e correu até o local. Antes de tocar a caixa, observou-a encantado. Ela ainda estava envolta na rede, deixando grande quantidade de água escorrer para o convés. Delveco analisou-a rapidamente. Temendo por sua integridade. Felizmente, a água que escorria desprendia-se somente da superfície da caixa. Não havia nenhum indício de que estivesse rachada ou mesmo corroída. Um trovão potente ribombou no céu, fazendo várias pessoas correrem os olhos pelo firmamento onde pequenas nuvens começavam a se ajuntar. Calma, pessoal, gritou Eliana. Não há previsão de chuva para hoje. A caixa estava coberta por algas e vários tipos de crustáceos véu aproximando a mão, encostou-a lentamente. Uau, como é gelada! O pessoal cercou-o. Ela é feita de metal mesmo, afirmou Armando, outro dos professores. Parece prata. Uma caixa desse tamanho, feita de prata. Alguns exames simples poderão confirmar isso. Fotografaram-na diversas vezes e também a filmaram enquanto era retirada da água. Realmente era um objeto interessantíssimo. Tiago aproximou-se da geladeira gigante e procurou o lugar onde a tocara no fundo do mar. Lá estava a palavra inverno gravada em uma das suas superfícies. O que significaria? A chuva apanhou a tripulação de surpresa, varrendo o convés com ferocidade. O barco começou a se locomover lentamente. Se aquela chuva se transformasse em tempestade, colocaria em risco a integridade da caravela. O barco principal, onde estavam a caixa e os equipamentos de ponta, dirigiu-se para as docas. A caixa seria submetida aos primeiros exames e depois despachada para o laboratório da USPA. Os outros dois barcos ficaram encarregados de sustentar a velha e frágil caravela. Foi providenciada uma espécie de cambão ligando o navio de madeira a um dos barcos a motor. Em caso de emergência, a caravela seria guinchada até as docas. Se ameaçasse afundar, estaria em uma parte bem menos profunda que aquela, mais próxima à costa. 20 minutos depois, o barco, carregando os pesquisadores, atracou na doca. O braço hidráulico voltou a funcionar, retirando a caixa metálica do convés e acondicionando-a nos ganchos frontais de uma empilhadeira. O veículo pequeno, porém forte, deu meia volta lentamente e depois acelerou, desaparecendo com a preciosidade para dentro de um galpão escuro. A perigosa chuva já havia amenizado bastante e era agora uma garoa furtiva. Uma rampa foi lançada ao madeirame da doca, servindo de saída para o pessoal do barco. Alguns, temendo um resfriado inesperado, abandonavam o barco e corriam em direção ao galpão onde a caixa aguardava. Quando entraram, Tiago e César assustaram-se. Aquele galpão costumava ser bastante simples, geralmente vazio. Exceto pelas milhares de redes e restos de peixes abandonados pelos pescadores. Agora não. Havia uma espécie de plástico prateado recobrindo todas as paredes e formando um teto em todo o galpão. Logo na entrada, quatro pequenas salas com paredes de vidro foram montadas. Após estas, restava o grande salão. A caixa estava lá, protegendo a entrada, quatro soldados do exército. Eliana entregou a Tiago e César um cartão magnético para cada um, com suas respectivas fotografias impressas em uma das superfícies. Aproximou-se de uma das portas das pequenas salas e ensinou-os como operar a credencial magnética. Não sabia que esses caras iam se envolver no nosso negócio? reclamou o repórter submarino. Foi preciso que eles viessem, César. Nosso laboratório da USPA está sendo utilizado para outro estudo. De menor importância, sim, mas vão levar cinco dias para desocupá-lo e organizá-lo para esse projeto. Acontece que os historiadores, eu e todo mundo da USPA, não vamos aguentar de curiosidade. Dovecchio mexeu uns pauzinhos e conseguiu esse equipamento provisório de um pessoal interessado por história. Dinheiro de empresários. Pelo menos a gente mata parte da charada ainda hoje. Os três adentraram o grande salão e foram se sentar em um amontoado de cadeiras, onde outros estudiosos observavam e aguardavam ansiosos o início dos trabalhos. Três homens da USPA faziam agora mais uma documentação fotográfica e videográfica do grande objeto. A caixa tinha dois metros e vinte de altura por um metro e cinquenta de largura. De pé, assemelhava-se realmente a uma geladeira exagerada. Depois, os mesmos homens ocuparam-se em limpar a superfície da caixa, primeiro removendo manualmente todos os mariscos e parte das algas. Em seguida, com duas mangueiras que pendiam do teto, principiaram um longo e minucioso banho. Chegava a ser monótona essa etapa. Alguns dos alunos filmavam e fotografavam o processo, enquanto outros recolhiam amostras do material que ia descolando do objeto gradualmente. Com a água limpando e retirando os restos de algas e sujeira, a caixa ia se revelando mais interessante aos historiadores à medida que surgia uma série de inscrições em português entalhadas. Delveque aproximou-se, pedindo que os esguichadores interrompessem a lavagem. Todos os que aguardavam abandonaram suas respectivas cadeiras e chegaram perto da caixa para apreciar os interessantes entalhes. Tiago percorreu a superfície onde havia encontrado a palavra inverno entalhada. Tá vendo, Eliana? Apontou para o local. Ela se aproximou, tateando o entalhe. Os sulcos eram profundos. Dentro de uma moldura esculpida na prata, além da palavra inverno, havia mais seis: Lobo, começou ela, lendo e murmurando baixinho, quase inaudível: Tempestade, inverno, gentil, espelho, acorda, acorda acordador. Sétimo: São sete. Disse César atrás de Tiago. Acordador? Que diabos é isso? Espero descobrir, Tiago. Sinceramente, espero descobrir. Eliana tentou encontrar mais gravações ao redor da caixa. No entanto, não foi muito bem sucedida. Apenas algumas gravuras que pareciam símbolos, mas não faziam o menor sentido naquele momento. A que horas essa belezinha será aberta? perguntou Tiago. Delvecchio disse alguma coisa por volta das duas da tarde, respondeu Eliana, distraída, fazendo anotações numa planilha. Ótimo, assim dá tempo de eu comer alguma coisa. Vocês me acompanham? César aceitou o convite do amigo. Eliana preferiu permanecer junto de seus companheiros de trabalho. Tinham muito o que fazer, muito o que olhar. Os dois amigos abandonaram o salão improvisado e saíram. A chuva já havia parado. Mas o oceano estava coberto por uma densa neblina, não permitindo que a visão ultrapassasse 100 metros. Era por volta das dez da manhã. O sol tinha desaparecido por completo, aumentando a estranheza do cenário. Andavam por uma alameda perpendicular às docas. Conversavam tranquilos e pararam somente para admirar uma cena fantasmagórica, mas que não chegava a ser assustadora. O silêncio foi cortado pelo barulho cadenciado dos motores de dois barcos possantes. Do meio das brumas, surgiu um grande corpo de madeira que perseguia de perto os comparativamente pequenos barcos. A proa da antiga caravela cortava o nevoeiro, surgindo magnífica, leve como um fantasma. Logo, todo o seu corpo se fez visível. Os barcos desligaram os motores e o único som que se ouvia era dos cascos deslizando e cortando o mar. A caravela era linda. E eles, Tiago e César, sentiam-se cada vez mais orgulhosos de terem retirado aquela preciosidade do fundo das águas. Continuaram a caminhada. Estavam afastados uns quatro quilômetros da praia onde ficava a casa deles. Decidiram comer ali por perto. Foram até a lanchonete de um conhecido e pediram sanduíches. Bateram papo por pouco mais de uma hora. O principal da conversa estava no destino da grana que levantariam com o tesouro recém-descoberto. A USPA pagara 25 mil só para saber o paradeiro da caravela. Eles, o trio de exploradores, receberiam metade do dinheiro. Nenhum deles tinha a menor ideia do valor de um quilo de prata. Ficara acertado que, mesmo que a USPA decidisse ficar com alguma coisa sem vender, ela pagaria a metade aos rapazes. Estavam quase dando risada à toa. Tinham conseguido também credenciais para participar do desenrolar de toda a pesquisa, entrar nos laboratórios e ter acesso a uma série de relatórios e documentos referentes à maior aventura arqueológica que já vivenciaram. Ligaram para o Lalá colocando-o a par dos números e das recentes descobertas. O amigo prometera juntar-se aos parceiros assim que pudesse. Também estava bastante entusiasmado com tudo aquilo. O relógio da lanchonete marcava uma e vinte da tarde. Resolveram retornar às docas. Não queriam perder a abertura da caixa que continha as sete palavras. E foi sobre essas sete palavras que voltaram conversando durante todo o caminho. Coisa estranha aquelas palavras, não é? Pode crer. César acendeu um cigarro, conversando pelo canto da boca, o que deixava o amigo extremamente irritado. Você viu aqueles desenhos nas outras faces da caixa? Vi. Entendeu alguma coisa? Nadinha. Parecem desenhos. — Símbolos. — Tá esfriando pra caralho. — Bah! Também com aquele nevoeiro que apareceu não sei de onde. — Coisa do demo. — Quê? — Meu pai que falava. Essas neblinas que aparecem em dia de sol. Sem mais nem menos. É tudo coisa do demo. Os dois riram um pouco. Tiago abaixou e pegou uma pedra grande. Arremessou-a de cima do pier direto para a água. — Vamos entrar, Tiago? — Vambora. Não quero perder a abertura daquele troço. Deve ter um monte de coisas valiosas. Isso quer dizer. Mais dinheiro na caixa, completou o amigo. Delvecchio autorizou a abertura da caixa por volta das quatro da tarde. Preferiu submetê-la a um exame ultrassonográfico antes de se aventurar a abri-la. A prata causava muita interferência, não permitindo desvendar com clareza o que estava encerrado em seu interior. A montagem do equipamento trazido de São Paulo foi bastante demorada. O galpão tomava, cada vez mais, formato de laboratório de pesquisa de universidade. Descobriram que havia sim uma porção de coisas lá dentro, aparentemente guardadas em outras caixas. Quando deitaram a caixa para examiná-la melhor, observaram inscrições também nas outras duas faces menores, a de cima e a de baixo. Na primeira face, Alta demais para os pesquisadores enxergarem, encontraram a figura de um sol, com raios compridos e curvilíneos saindo da sua superfície, representada por um rosto sério. Na face inferior, sobre a qual a caixa fora apoiada, deixando-a completamente oculta, havia um pequeno texto escrito em latim: Nobres homens de bem, jamais ouseis profanar este túmulo maldito. Aqui estão sepultados demônios viciados no mal e aqui devem permanecer eternamente. Que o santo Deus e o santo Papa vos protejam. Traduziu em voz alta o professor Delvecchio, maravilhado com o achado. Os colegas da USPA desconsideraram a gravidade do aviso imediatamente. Sabiam que o povo português era um dos mais supersticiosos de todas as nações da época. Sabiam também que dizeres como aqueles eram frequentemente usados para afastar aventureiros bobocas de preciosos tesouros. Também sabiam que, dependendo do ano de sua confecção, a caixa poderia ter sido um dos ápices dos trabalhos da Inquisição instaurada em Portugal. Isso aconteceu entre 1521 e 1530, quando Dom João III, o Piedoso, permitiu que os inquisidores afastassem o perigo judaico, preservando a unidade espiritual católica portucalense. Se encontrassem corpos ali dentro, seriam provavelmente pobres judeus falsamente acusados de praticar bruxarias. Para Delvecchio estava decidido. Iriam abrir a caixa. Afiadas e precisas serras elétricas investiram contra a prata pura. Anteriormente, Delvecchio havia ordenado um banho químico para limpar por completo as seis superfícies da caixa, deixando-a mais linda e enigmática do que nunca. Reluzente e imperiosa. Haviam batizado as faces menores: a do sol como a parte de cima, a das advertências como a parte de baixo. Tomaram como convenção que a parte onde estavam escritas as sete palavras seria a frente. As que continham os pequenos símbolos seriam as partes de trás e os lados. Deitaram-na. Desprenderiam completamente a placa da frente, com as sete palavras. As duas lâminas circulares afundaram nas placas de prata, arrancando chispas furiosas. A plateia foi mantida afastada. Os ímpetos de excitação e curiosidade poderiam causar acidentes. Os operadores conduziam as lâminas lentamente, mas sem grande dificuldade. Tinham mais zelo do que obstáculos. Levaram mais de 15 minutos para alcançar, cada um, sua respectiva metade de placa a cortar. Para desespero da efusiva plateia, os operadores fizeram uma longa pausa para substituir as lâminas. Cada um imaginava um tesouro diferente dentro da caixa. Delvecchio tinha certeza de que encontraria cadáveres, mas esperava também preciosos documentos de datas remotas. Era delicioso trabalhar com o desconhecido. O som das lâminas voltou aos seus ouvidos. O professor ajeitou os óculos de armação finíssima mais para cima. Enfiou as mãos nos bolsos do avental professoral. Mais quinze minutos e o trabalho estaria findo. Um operador chegou ao fim de sua tarefa, liberando completamente o canto inferior direito da caixa. O outro, um pouco atrasado, trabalhava no canto esquerdo, já tendo liberado a porção superior. Era questão de minutos agora. O primeiro operador suspendeu a ferramenta pendurada por uma garra hidráulica numa viga no teto do galpão. O braço hidráulico tirava completamente o peso desconfortável da serra, facilitando muito o trabalho dos homens. Enquanto descansava, olhava debochadamente para o companheiro retardatário, sem retirar os óculos de segurança. Cinco minutos depois, a lâmina finalizou a tarefa, soltando completamente a placa frontal. Tinha duas polegadas de espessura e pesava bastante. Quatro homens arrastaram-na com dificuldade e a depositaram no chão ao lado da caixa. O amontoamento dos estudiosos foi inevitável. Mandaram a fava toda a polidez. Todos estavam se comendo de curiosidade. Invadiram a caixa com os olhos, amontoando-se e tomando o cuidado de não tocarem nada lá dentro. Eu sabia, balbuciou Delvecchio, correndo os olhos pelos cadáveres secos. Lentamente, o amontoado foi sendo empurrado para longe da caixa por uma nuvem que cheirava a podridão e bolor. Delvecchio não abandonou seu posto, valendo-se apenas de um lenço de pano no nariz. Seus olhos brilhavam e mal cabiam nas órbitas. Numa olhada mais atenta, Contou quatro corpos. Apesar do cheiro insuportável, não pareciam podres, mas profundamente secos, calcinados. Tinham um formato humano. Nada de demônios, nada de bizarro. Os rostos estavam sulcados e faltavam-lhe os olhos. Dois deles conservavam uma branda cabeleira esbranquiçada. A pele, de um tom marrom, encontrava-se completamente colada aos ossos, dando um ar cadavérico. Em alguns pontos não existia pele, somente a ossadura exposta. Dois deles certamente eram homens, pois os órgãos masculinos teimavam em aparecer. Os outros dois ainda estavam cobertos por restos de tecidos. Eliana chegou por trás do professor e estendeu-lhe uma máscara para que pudesse enfrentar aquele terrível odor. São múmias? perguntou ela. Parecem. E acho que tem mais gente aí debaixo. É, parece que sim. Os estudiosos voltaram com máscaras, acotovelando-se sobre a caixa. Estavam fascinados com os cadáveres. Amontoavam-se e empurravam-se, tentando se revezar à frente do grupo. Eliana tentava se manter junto ao professor Delvecchio, mas os colegas estavam próximos da histeria. Todos queriam botar os olhos naquelas quatro criaturas. Queriam supor alguma coisa. Queriam desvendar a caixa. Empurravam Eliana para trás. Delvecchio começou a gritar, pedindo calma ao grupo e puxando de volta sua assistente predileta. Eliana estava assustada. Todo mundo vai enjoar de ver essas coisas aqui, bradou o professor. Não precisam promover essa pancadaria. Eliana estava com o rosto contorcido de dor e segurava a mão com o avental. Os outros acalmaram-se, mas insistiam em manter os olhos pregados no conteúdo da caixa. Nem perceberam que haviam ferido a colega. Que foi? perguntou Tiago, que estava agora atrás de Eliana, preocupado com sua face pálida. Quando me empurraram, eu bati na lâmina. Sua voz estava sumida. Tiago abaixou os olhos e assustou-se de verdade. O avental branco da mulher havia adquirido um tom avermelhado, molhado da cintura para baixo, onde Eliana descansava a mão ferida pela afiada ferramenta. Não é nada sério, foi só um corte pequeno, mas está doendo muito. Reclamou. Deuveque virou-se, assustou-se também. Que foi isso, ali? Cortei-me na lâmina. Deixe-me dar uma olhadinha. A moça esticou a mão para o professor. O corte era pequeno, mas naquela mãozinha parecia imenso e sangrava em abundância. Os colegas da USPA, ainda excitados com a abertura da caixa, comoveram-se por um segundo e tornaram a se amontoar, dificultando a ajuda para a assistente. Gentilmente, Delvecchio amarrou seu providencial lenço em volta da mão de Eliana, improvisando um curativo. Ambos estavam espremidos entre os curiosos e a caixa. Eliana segurou-se a caixa com ambas as mãos. Pois sentiu uma súbita vertigem. Agarrou-se à beirada de prata, evitando ir ao chão. Delvecchio estava aos berros, decepcionado com a falta de educação e empatia dos companheiros. Tiago tirou a amiga dali. Ela parecia prestes a desmaiar. Quando o grupo agitado finalmente percebeu o volume de sangue no avental da assistente, parou a algazarra, dando passagem para a moça. Delvecchio chamou os operadores das serras, ainda aos berros, ordenando que retirassem suas máquinas do galpão. Algumas gotas de sangue pingaram, caindo no chão, formando um rastro por onde Eliana, ainda amparada por seu amigo de infância, passava. Numa sala externa ao laboratório, encontraram um estojo de primeiros socorros. Pensei que você ia desmaiar, Guria. Não, eu, eu não ia. É, eu lembrei do seu pequeno probleminha com sangue. Como chamam isso? Alguma coisa fobia? Ah, eu sei lá. Não estou conseguindo lembrar de nada agora. Acho que fiquei impressionada com o um avental vermelho. É, sangrou bastante. Quem diria? Um cortinho tão vagabundo desse. Vagabundo! Eliana parecia estupefata com a chacota do amigo. Vagabundo, porque não foi a sua mão, seu otário. Foi fundo e dói que é o diabo. César entrou. Estava bastante empolgado. Ei, ei, ei. não é hora de namoro. Já enjoaram daquelas coisas? Não, é que eu me cortei numa das lâminas. Cortou e passou mal. Foi o sangue, né? adivinhou o amigo. Eliana meneou a cabeça positivamente. Nem vi. Como o restante estava tentando chegar perto daqueles cadáveres fedidos. Esses seus colegas de faculdade parecem doidos. Não saíram da adolescência, não? Por culpa sua e do restante, eu estou aqui com a mão estrupiada, reclamou ela, passando algodão no ferimento e limpando-o um pouco. O sangue parara a diverter e agora escorria somente quando ela apertava o rasgo de cinco centímetros. Isso aqui arde para danar. Deve ser por causa do fio da lâmina. Corte de faca nova costuma ser bastante ardido. Tiago passou-lhe mais algodão. — Acho melhor ir até um pronto-socorro. Pode ser que tenha que levar um ponto. — Não é fundo, não. Deixa um algodãozinho aí. Logo, Sara. — Falou, doutor Tiago. Se eu morrer de teta, no processo, você. — Morta? — Deixa uma carta mandando o meu advogado te visitar. Pode deixar. César foi até a porta. De lá, podia perceber que os bitolados ainda estavam em cima do artefato. Ia esperar o fogo abaixar para voltar aos cadáveres. Virou-se para a Eliana. Aqueles trecos, aqueles mortos. São múmias mesmo? Parecem múmias. Na verdade, acho pouco provável que o sejam. Teriam de ter passado por todo um processo de mumificação, do qual Portugal não era muito adepto. Acho que simplesmente pegaram aqueles quatro e prenderam lá dentro. Quatro ou mais, na verdade, eu não consegui ver direito. E prenderam eles assim por nada? Espantou-se Tiago. Você não leu o aviso? Na Inquisição Portuguesa acusou-os de bruxaria. Isso remonta a 1520, por aí. Nessa época, a Inquisição começou a operar em Portugal, atacando principalmente os judeus. Sempre os judeus. Foi a época de Dom João III. É, esse papo de igreja sempre foi barra pesada, resmungou César. Na verdade, a coisa ficou feia para as bruxas no século XV. Em 1484, o Papa Inocêncio VIII publicou um documento que redefinia a bruxaria para a Igreja Católica. Antes desse documento, para a Igreja, a bruxaria era vista como folclore paganismo de povos ignorantes coisa sem importância. Mas depois que o Papa declarou que bruxas eram seres do mal, reais, e que bruxaria era uma apostasia ao cristianismo, bruxaria passou a ser satanismo, ou seja, adoração ao diabo cristão. Isso deu muito mais trabalho para a Santa Inquisição, sobretudo em Portugal. Por quê? É porque em Portugal a prática da bruxaria era bastante difundida. Havia muitas bruxas e algumas declaradas poderosas. Entendam que eu falo bruxas pelo costume folclórico da coisa, e bruxos também. Como esses que encontramos. Eles foram declarados bruxos e encerrados na caixa de prata. Ao menos até o momento é a hipótese mais provável, explicou o estudante. É, brother, acho que a gente dançou. Não tem grana nenhuma dentro daquela coisa. Só defunto velho e estragado. Quero dizer, pelo cheiro que eles têm, só podem estar estragados. Dançaram nada. Os senhores têm ideia de quanto vão faturar com metade da prata de que é feita a caixa. Já fizeram as contas? Os dois chacoalharam as cabeças negativamente. Delvecchio entrou na sala ainda bastante eufórico. Você está melhor? perguntou. Não esperou resposta, já emendou. Podemos estudar bastante aqueles cadáveres. Pode ser que encontremos coisas interessantes, objetos pessoais, documentos. Os que ainda estão vestidos podem estar guardando coisas nos bolsos. Fatos novos, fatos novos. Pode ter mais coisa escondida debaixo deles também. O professor concordou fazendo um sinal com a cabeça. Depois ocupou-se em coçar a barba rala. Sentou-se na cadeira metálica ao lado de sua assistente. Nas horas seguintes, puseram-se a preparar a retirada dos cadáveres ressequidos do interior da caixa. Eram sete. Sete cadáveres. Ou, como advertiam os entalhes na prata, sete demônios viciados no mal. Todos eles foram acomodados em macas metálicas individuais, nas quais foi aplicada uma finíssima camada de gel. Os sete foram afastados da caixa, mantidos ainda dentro do laboratório. Por hora, ficariam expostos à temperatura ambiente até que a equipe recém-designada para a conservação dos cadáveres chegasse a conclusões mais adequadas de como preservá-los de maneira eficaz. Uma instalação luminosa foi providencialmente arranjada e os cadáveres foram situados sobre ela. Ali, metade do grupo dedicava total atenção ao exame ocular dos espécimes, como passaram a ser chamados. Um outro grupo inspecionou a caixa buscando objetos perdidos. Nada encontraram, além de uma porção de areia seca, prova cabal de que a caixa estava absolutamente vedada, e pedaços de roupas, que deveriam pertencer aos dois espécimes nus. Retiraram toda a areia, depois de tudo ser devidamente fotografado e filmado. Limparam o interior imaculado da caixa, exceto pelo delgado fio de sangue seco que escorrera do pequeno ferimento de Eliana. Ele aparecia em cima, onde havia uma mancha ovalada. Depois descia finíssimo até o meio da caixa, onde fora interrompido. Limparam isso também e depois submeteram ao mesmo tratamento químico que o exterior. O sol começava a escorrer para o horizonte, onde depositaria sua luz, dando lugar à noite e suas amigas estrelas. Delvecchio não mostrava a menor intenção de abandonar o laboratório com a chegada da noite. Estava entusiasmado demais para isso. Muitas daquelas peças, moedas e santos resgatadas do interior da caravela seriam leiloadas pela USPA e boa parte do dinheiro seria destinado ao seu departamento. Poderia investir em muitas outras pesquisas e estudos de seu grupo. Ainda não havia descartado a possibilidade de encontrar documentos que determinassem com precisão como e quando aquela caravela havia chegado ao litoral do Rio Grande do Sul. Como tinha afundado? Por que havia afundado? A caixa com um avisos sobre demônios, em parte, explicava isso. Mas se realmente havia acontecido por volta de 1520, 1530, tinha coisa estranha na história. Provavelmente nenhum navio português, espanhol ou o que seja havia ido tão ao sul da terra de Santa Cruz. Se não encontrasse nenhum dado revelador com os espécimes, provavelmente encontraria alguma coisa nos poucos camarotes da embarcação portuguesa. Eliana também estava empolgada e participava da correria. Providenciava documentos para os amigos professores, tomava anotações, fazia pedido de uma série de equipamentos, havia requisitado ao Departamento de Biologia da USPA uma equipe de excelentes legistas para examinar os espécimes. E também ela própria lançava aos mestres suas especulações particulares. Tiago já estava com a curiosidade satisfeita e acabou arrastando o amigo de volta para casa. Caminharam por cerca de meia hora até chegarem à prainha. Provavelmente o pessoal da USPA dormiria lá por mais uma noite. Ficaram jogando conversa fora e voltaram a fazer planos para o dinheiro. Prepararam um jantar bastante simples enquanto aguardavam a noite avançar. Delvecchio e a equipe jantaram numa das salas contíguas ao laboratório, elegendo-a como refeitório. Todos conversavam animadamente. Havia cerca de 20 estudiosos, entre colegas de cadeira e alunos, ainda empolgados e determinados a retornar ao laboratório. Insistindo no progresso das análises. O restante rendera-se ao cansaço, improvisando camas por toda a parte. Alguns utilizavam botes, outros ajuntavam plásticos bolha que foram usados para o transporte de equipamento. Uma parte retornou à casa de Tiago, à beira da praia. Esse grupo era pequeno, formado por quatro pessoas decididas a empreender a caminhada necessária até chegar à prainha de amarração. Depois de alimentado, que voltou ao amplo laboratório improvisado. Alguém ligara o equipamento de ar condicionado, tornando a sala bastante gelada. Provavelmente, queria manter o ambiente frio bastante para conservar os espécimes. A ideia não era má. O velho professor recorreu a uma confortável blusa de lã, voltando a ficar à vontade no laboratório. Os outros também perceberam o um ambiente muito frio. Os que possuíam blusas, delas se valeram. Os que não tinham, tentavam improvisar algo que os aquecesse. O entusiasmo era excessivo para que desistissem das análises por culpa de um mísero ar frio. Eliana continuou acompanhando o professor. Seu ferimento era passado. Raramente lembrava-se do incidente, exceto quando um leve ardor invadia sua mão, num movimento mais rebuscado, ou quando poucas vezes seus olhos pousavam nas serras afiadas, agora devidamente guardadas. Se o contato com o grupo de biólogos surtisse feito, a equipe estaria em amarração no início da tarde daquele mesmo dia. Naquele mesmo dia, porque ao consultar o relógio, Eliana percebeu que havia muito passara da meia-noite. A chegada dos biólogos certamente traria novas descobertas, na verdade, importantíssimas. E o que nenhum deles podia prever é que a maioria das descobertas, além de interessantes, seriam bizarras.